E chegou a hora do futebol aqui no Jornal da Pampa. O atacante Guerreiro já está entre os colorados. A tarde de ontem marcou o começo de um período de 60 dias que o peruano vai fazer trabalhos específicos antes de voltar aos jogos. Uma verdadeira pré-temporada individual. Foram meses de espera, mas o atacante Guerreiro está de volta. Após conseguir autorização da FIFA e da entidade antidoping, ele está autorizado a treinar com o Grupo Colorado. Durante o tempo em que estava cumprindo a punição, o jogador treinou particularmente no Peru. O objetivo colorado agora é deixar o atleta de 35 anos em forma para a estreia. Ele pode participar de treinos coletivos com os demais, qualquer situação que tenha o sentido de se preparar para quando terminar a punição dele. E como se estivesse hoje iniciando uma pré-temporada, nada diferente disso. A partir de 5 de abril, Guerreiro pode vestir a camisa colorada em jogos oficiais. Até lá, a direção do Inter trabalha um sentimento difícil de conter, o desejo de ver o jogador em campo. Uma das frases que ele repetiu a primeira vez é tem certeza mesmo que não dá para eu jogar já? Então, isso depois do primeiro treinamento ali, isso já demonstra o quanto ele está também, como eu disse, ansioso. Eu sei que tem o torcedor que está ansioso, o clube, vocês mesmos, mas nós vamos ter que conter essa ansiedade dele. Quando o Guerreiro estiver liberado para jogar, restarão 3 jogos da Libertadores e, quem sabe, as finais do Gauchão. O peruano ainda tem expectativa de estar em campo na Copa América, que ocorre em junho no Brasil.